Isso foi em Mangalore, e ela veio de Mysore, com alguns voluntários de Mysore. Então, de manhã, quando fomos para os jogos, tinham algumas pessoas novas e... tinha essa pessoa que estava em todos os lugares, que estava fazendo todos aqueles longos arremessos de frisbee com o Sadhguru, que estava jogando bola em todos os lugares, que estava decididamente empenhada a eliminar Sadhguru do jogo. Até então, ninguém sabia quem ela era. Ao final do programa, Sadhguru apresentou ela a todos nós como uma professora de yoga do Isha. E naquela época, ela trabalhava num banco. Ela estava tão alinhada com Sadhguru e estava sempre perto dele. Eu me lembro de como ela contou sobre seu casamento. Quando eu perguntei, Vidhi, como tudo isso aconteceu? Ela disse que quando conheceu Sadhguru, naquele primeiro encontro, nós já nos conhecíamos. É isso e isso é casamento para mim. Foi um casamento muito simples, num pequeno templo de Shiva, nas cascatas de Irupu. Naquela época, Sadhguru era... ele estava desenvolvendo uma fazenda. Tudo o que acontecia na fazenda, ela sabia. Ela estava lá sempre que podia. Ele passava metade do mês em sua fazenda e outra metade do mês dava aulas. Em Hyderabad, ou Mangalore, ou Coimbatore, ou Tirupur, ou alguma dessas cidades. Todos os finais de semana, Vidhi viajava de Mysore para a iniciação. E quem conhecia Sadhguru ou Vidhi, os conheceu como Jagi e Vidhi. Eles estavam sempre juntos, em todos os lugares, em tudo o que faziam. Eles cuidavam um do outro, jogavam juntos, viajavam muito, feitos ciganos. Tal era o companheirismo deles. Ela fez yoga somente porque significava algo para mim. Ela não fazia yoga para sua saúde. Ela não fazia yoga pelo seu bem-estar. Ela não se importava com seu bem-estar. Ela fez yoga somente porque significava algo para mim. Eu estava falando sobre isso, então ela fazia. Várias vezes ela falou abertamente sobre isso para as pessoas. Ela queria fazer alguma coisa que significasse algo para mim. Para Vidhi, que é minha esposa, mas a maior parte do tempo ela era mais como uma filha do que minha esposa, porque ela era assim. Mas ainda assim, nós tínhamos uma relação muito intensa e engajada o tempo todo. Ela era como a minha sombra o tempo todo. 12 anos, ela simplesmente estava em todos os lugares que eu estava. Ela organizava o programa de yoga, ela trabalhava ao longo do dia, ela fazia tudo. Toda vez que ela se despedia do Sadhguru, não é que ela dizia tchau e você sabe, ela voltaria para o que estivesse fazendo. Ela tinha que ver ele entrar no veículo. Ela tinha que ver ele dar a partida, tinha que acenar e tinha que continuar acenando até, você sabe, que ele estivesse fora de vista. Mesmo depois de 10, 12 anos após o casamento, todos os dias, quase todos os dias, essa situação acontecia. Ela era profundamente devota a Sadhguru como pessoa. Ela também manteve constantemente uma velha postura de que ela não tinha nada a ver com espiritualidade. Ela só estava interessada no Sadhguru, a pessoa, que por acaso era seu marido, e esse era o seu único interesse. Mas, quero dizer, não se pode existir perto de Sadhguru a menos que de uma forma ou de outra se esteja profundamente ligado, comprometido com o próprio crescimento espiritual. Embora ela tinha dito que não estava no caminho espiritual, isso não era para ela, e tudo mais, eu penso que constantemente, desde o início, ela não pôde deixar de fazer progressos neste caminho.
alguns momentos e alguns episódios em que eu vi Sadhguru. E na minha própria vida, esses momentos tiveram um impacto muito profundo. Isso deve ter acontecido com Vidhi continuamente, de várias maneiras, e obviamente teve grande impacto. Ela iria até onde fosse preciso. Se mobilizaria de alguma coisa. Qualquer coisa que estivesse acontecendo, ela não estava lá porque Sadhguru estava lá e ela tinha que estar lá como esposa e coisas assim. Não, ela sentiu isso porque também queria, igualmente, que coisas boas acontecessem com as pessoas e as pessoas se beneficiassem de Sadhguru e fizessem uso disso. Mesmo depois de muito tempo, ela se lembraria e perguntaria: você não veio encontrá-lo? Sadhguru veio e encontrou a todos, mas você não veio, por quê? Devemos interagir com essas pessoas, não interagir com aquelas pessoas. Não existia tal coisa. Ela era amável com todos. Era como se ela fosse muito doce em seu coração. Se alguém tivesse que dizer alguma coisa, ela não hesitava nem mesmo em pegar uma pulseira e dar a eles e resolver o problema. A mulher mais fácil de se relacionar e carinhosa com a qual eu já me deparei. Apenas 3 dias, 2 dias antes de eu ter que ir para a escola. Amã, eu preciso fazer o dever de casa, eu preciso fazer o dever de casa. Nos últimos 3 dias, eu estaria escrevendo com a minha mão direita, ela estaria escrevendo outra coisa com a mão esquerda só para fazer parecer que era o meu trabalho. Às vezes, Sadhguru deixava isso claro para Vidhi, de muitas maneiras, que ele nunca realmente usou essas palavras ou falava sobre isso abertamente, mas para ela, ele comunicou que seus discípulos, o seu bem-estar e o que precisava acontecer com eles era muito mais importante do que os seus compromissos com ela. Swami Nirmalananda era alguém que eu conhecia há muito tempo. Eu o conheci há quase 20 anos ou mais, numa atmosfera muito estranha. E desde então, de alguma forma, temos mantido contato. No início de 1996, fomos para BR Hills, eu e Vidhi fomos lá. Radha também estava lá naquela época. Estávamos conversando com ele e ele disse: no próximo ano, em janeiro, quando o Uttarayana vier, eu quero partir. Eu perguntei para ele por quê. Ele disse: eu vivi como um yogi, mas eu não quero partir como um rogi. Eu quero morrer como um yogi. Ele estava me perguntando: eu realmente não estou claro sobre como partir. Ele tinha construído um pequeno samadhi para ele mesmo. Será que vai funcionar? O que vai acontecer? Isso e aquilo. Foi a primeira vez que me abri para uma coisa completamente diferente e falei com ele alguns detalhes sobre o que é que impede uma pessoa de partir e o que faz uma pessoa partir. Vidhi estava lá, ela estava ouvindo tudo isso e ela explodiu em lágrimas e ela chorou e chorou e chorou. Então eu simplesmente a ignorei e falei e continuei a falar com ele. Então ele também estava chorando de vez em quando e me fazendo perguntas e perguntas. E entramos em grandes detalhes de muitas coisas que normalmente eu nunca falo em lugar nenhum. Nós voltamos depois de encontrar Nirmalananda. A gente seguiu e logo depois de sair daquele lugar, eu estacionei e sabia que ela estava de um certo modo. Eu apenas fiquei parado na estrada e era uma vista incrível. Então eu estava parado na estrada e Radha também estava lá brincando. E ela veio e caiu aos meus pés e disse: eu também quero fazer o que ele está fazendo. Eu estava apenas tentando brincar e tentando, você sabe, meio que desfazer a coisa toda. Ela estava chorando e dizendo: eu quero ir como ele. Eu disse: ok, você está disposta a fazer o sadhana? Faça, vamos ver. Eu nunca pensei que ela teria a perseverança de mantê-lo por muito tempo. Então eu disse a ela algumas coisas: você faz essas coisas, deixe-me ver o quão seriamente você faz. Se as coisas chegarem a esse estágio, veremos.
A partir daquele dia, ela simplesmente se voltou para isso. Ela era completamente outra pessoa. De repente, nos últimos 8 ou 9 meses, ela ficou totalmente focada e daquele jeito. Porque da maneira como ela estava indo, vi que ela estava indo tão intensamente. E depois de 2, 3 meses, ela até começou a falar com confiança que iria partir dentro de... Então eu tentei frear ela um pouco. Eu disse, mas por que agora? Todos esses 12 anos de casamento, nós apenas viajamos. Só agora nós tínhamos um lugar para morar que ela podia chamar de seu e cozinhar e fazer coisas que significavam muito para ela, eu sabia. E então eu disse, qual é a pressa? E a menina só tem 7 anos. Eu disse, as coisas estão funcionando bem para você também? Por que agora? Então ela disse, nesse momento, meu interior está se sentindo absolutamente belo e fora dele, todos são maravilhosos para mim. Esse é o momento em que quero partir. Não sei por quanto tempo eu vou conseguir manter isso. Toda a minha vida estive confusa, isso revela tudo. Agora eu estou num espaço onde quero estar. Eu quero partir assim. Tantas vezes, do meu jeito, eu tentei frear ela um pouco. Dezembro seguinte chegou, dezembro de 1996. Então sabíamos que Nirmalananda iria partir. De lá fomos para o Karma Yatra. Era a última fase da consagração do Dhyanalinga. Então eu queria esclarecer algumas coisas para as pessoas envolvidas. Então eu os levei em uma viagem por 6, 7 estados. Não tenho muito a dizer. Esta viagem de 12 dias foi... Sim, certamente experienciei uma energia tremenda. E posso dizer que... dei 1 ou 2 passos em direção ao meu crescimento. E, com certeza, isso me ajudou. Me ajudou a ser uma pessoa um pouco mais madura e me considero muito sortuda também. Eu só espero manter isso e ser útil para todos. Aquela altura, após o Karma Yatra, ela estava radiante como uma lua cheia. As pessoas que viram isso nas últimas semanas, elas puderam notar claramente que ela estava plena como uma lua cheia. Então eu tive que dizer a elas, ela disse que irá partir em breve. Elas não acreditavam. Eu disse, é assim que é. Do Pouranami, de dezembro em diante, ela começou a servir as pessoas. 3 Pouranamis, ela queria cozinhar e servir e ela queria partir. Então, no dia 21, deixamos Radhe na escola e foi aí que ela já estava falando com Radhe que eu não estaria aqui daqui a algum tempo. A menina estava bem, ela não se tomou por aquilo e voltamos no dia 21 à noite de Uti. Dia 23 foi quando ela partiu. Por volta das 8 da manhã, Sadhguru me ligou e me pediu para ficar com a Vidhi, porque ela estava em um certo sadhana. E durante todo o dia eu fiquei com ela meditando e fazendo várias outras atividades. Pouco antes disso, ela partiu por volta das 6:11, 6:12, essa foi a hora. Por volta das 6, ela saiu, ela queria uma rosa. Então ela queria que um dos brahmacharis pegasse uma rosa. Eles correram para o ashram Vanaprastha, pegaram a rosa e vieram. Ela segurou a rosa em sua mão. Apenas 7, 8 minutos estava acabada.
Só depois de 3 dias, enquanto eu estava sentada para meditar, foi que realmente me ocorreu que ela sabia o que estava para acontecer. É como se o Mahasamadhi dela fosse apenas uma promessa para mim. Portanto, se realmente é isso que você quer, é uma possibilidade. Como se você estivesse buscando tão intensamente algo supremo que você pudesse alcançá-lo. Definitivamente, o Mahasamadhi de Vidhi foi um tremendo para minha maneira lógica de ver a vida. Ninguém a viu daquela maneira, mas dentro dela, ela estava tão intensa e determinada. O Mahasamadhi, é claro, prova algo assim. Você sabe o que não era visível, o que não era abertamente visível aos olhos das pessoas. É quase como se algo mais estivesse atuando, constantemente algo mais estivesse atuando com ela, o tempo todo. Nas tradições iógicas, e é um dia muito sagrado, porque muitos seres, seja por intenção, ou por serem simplesmente sugados por ele, ou escolheram, ou foram induzidos a abandonar, seus corpos físicos, conscientemente, nesse dia. Muitos fizeram isso, nessa tradição. Mesmo aqui no Isha, testemunhamos um grande evento, bem Vidhi, que não tinha nenhum sadhana para apoiar ela, nem tinha grande conhecimento, com a simplicidade de sua emoção e a intensidade de seu foco para o que queria. Isso aconteceu sem esforço. A ausência de esforço, até yogis realizados passariam por um pouco de dificuldade para fazer essas coisas, mas aconteceu sem esforço algum. Existem muitas maneiras de alcançar, por meio de pura energia ou da consciência, ou da abnegação absoluta, ou por devoção. Devoção eu coloco por último, mas é a maneira mais rápida. Eu coloquei por último porque a linha entre a devoção e a decepção é tão tênue que muitas pessoas vão deixar passar. À medida que ficam cada vez mais inundadas por explosões de energia, cada vez mais profundas dentro delas, aos poucos elas se tornam devotas. Isso é bom. Os mais sábios são sempre devotos. É um tipo diferente de sabedoria que as mentes lógicas nunca podem entender. Elas compreendem a vida de uma maneira diferente. Vidhi era uma explosão de devoção e confusão, devoção e confusão. Quando ela se firmou em um encantamento devocional por tempo suficiente, ela conseguiu. Esse tem sido o caminho, esse era o caminho dela também. Então, 3 coisas que ela teria ficado muito feliz e orgulhosa de ver são: a maneira gloriosa como a consagração do Dhyanalinga aconteceu, apesar de sua ausência naquele momento. E, claro, tudo mais que está acontecendo com Isha. E, por último, mas não o menor para ela, é que sua filha se tornou uma jovem mulher.